Martins! What? Quanto tempo, hein? Acompanha a versão. Me chamou no Twitter, como você tá, meu bem? Em seguida mandou, quantos anos você tem? Demorei pra responder, mas tinha pegada a visão. Que ele queria um trepa, trepa, boladão. Meia hora de conversa, queria me conhecer. Marquei na NF, pra me saber qual vai ser. Depois do nosso lance, me ligou emocionadão, falando que eu fui a única que sentou com pressão. Falando que nossa foda quebra todos os padrões. Baixa a baixinha da favela, mexeu com o vilão. Como eu sou faixa rosa, aprende a não me apegar. Camisa 7 da quebrada, nunca deixa a desejar. Pode ficar tranquilo, quando eu quiser eu vou ligar. Pra nossa foda intensa que faz você delirar. Vapo vapo de lá, vuk vuk de capi. No pique do Kama Sutra, quero ver ele aguentar. Vapo vapo de lá, vuk vuk de capi. Pique 50 tons, muita coisa pra nós tentar. Vapo vapo de lá, vuk vuk de capi. Menino, se prepare, porque eu vou lhe usar. Twitter acabou me rendendo contato novo. Achei que essa cena só pegava com o famoso. Achei que essa cena só pegava com o famoso. Achei que essa cena só pegava com o famoso. Aí, Everton, achei que essa cena só pegava com você que é famoso. Tava enganada. Tava enganada. Quando o PH chega, lança no YouTube, fudeu!